para vós, Atlantis. Esquecidos, sem a mais sempre te irei recordar histórias contadas.
Boa noite outra vez, Teatro Angrense! Nós somos a Neptuna, a nobre enfermagem poderosa Tuna Universitária nos Açores. E estão a gostar do espetáculo ou não? Sim! Acabámos de tocar para vós o nosso mini medley e a seguir um original nosso, intitulado Da Atlantis. E para vós vamos passar para outro original da Neptuna, o Eternamente Tunante. Ser um Neptuno desgarrado e destemido, enfrentando as melodias, embalado por cantigas e diversas utopias que despertam as folias. Pude ser um tenente, herói, guerreiro e amante, noitenta de tamar, poeta livre e cantor, o eterno se dobre, brisa leve ao luar. Sempre a cantar, vencendo as desgarradas cantorias e palavras, ser o rei das multidões, dar a vida pelas provas, pelos versos, coisas novas agarradas às tradições, usar o traje como espada, sempre de capa traçada, ser boêmio e insano, enquanto o tempo respirar, descende já, ser Neptuno mais um ano. Sempre a cantar, sempre a sonhar, a ser vida distante, faz sentido em nunca mais. Thank you.
atrás pela praia, aguardar pela chegada, faz-se o destino.